É estranho pensar que num dia qualquer, talvez um domingo enquanto nos preparamos para um almoço em família, alguém partirá daqui para sempre. E isso não mudará nossas vidas. Mas é igualmente estranho pensar que num dia qualquer, talvez um domingo enquanto outros se preparam para um almoço em família, partiremos daqui para sempre. E isso também não fará diferença. Vista desse modo, nossa história parece mais relevante. Mas o fato é que todas são. Todas dariam um romance. E quando se perdem, boas histórias se vão e bons romances também. São 5 horas da manhã no cemitério Highgate, na cidade de Londres. O inverno chegou mais cedo esse ano. Faz muito frio e a neblina toma conta do lugar. Thank you.
Anarme de Maridade, Macarela Italianski, Pecciariana Pesce, Siles Manusha, Peseriga Leschesi, Advocatura, Sudie, Reshaya, Vi e Polizai Zure Sileske Gene, Di Kel Pemande Sarpociao, Astardemove, Parochierte Verda, Ser e Ahmedesco, Nuna Miliam Italiansko Plan, Cauvel Parlo Anine. Todos somos criaturas de Deus, sopradas nesse mundo como se sopram as garrafas. No momento do sopro, recebemos uma luz, porque justo nessa hora, o Deus menino estava brincando de colocar vagalumes nas garrafas para guiar nossa jornada pelo mundo. Quando as garrafas se quebram, e acredite, amigo, elas um dia se quebram, os vagalumes voltam ao seu lugar de origem. Cedo ou tarde, todos nós saberemos sobre os segredos dos vagalumes.